Olá amigos e amigas do canal. Agora nós vamos ao segundo vídeo do caminho de mesa quatro rosas. Como vocês estão vendo, nós fizemos estas duas rosas aqui. Agora falta mais duas, que é a segunda parte, a outra metade. Para quem já terminou, que já foi lá no blog que eu disponibilizei todas as carreiras Sabe que nós terminamos na carreira 108. E na última carreira, nas outras carreiras teve grande diminuição também, olha aqui teve 16 argolinhas para diminuir, aí começava cinco correntes e fazia os seus quatro bloquinhos. Agora, na última carreira, nós diminuímos com dez argolinhas, andamos em ponto baixíssimo e aí, nós fizemos sete bloquinhos. E aí, sobrou para diminuição. Então, teve diminuição no começo e no fim. Como o caminho de mesa é inteirinho feito com diminuição. No começo e fim da carreira, e apenas alguns aumentos no meio da carreira, né? E é um aumento muito pequeno que foi de um bloquinho que vocês aumentavam oito correntes, exato, né? Até aí, sem dúvida nenhuma. Agora terminando, deixo eu pegar aqui a minha amostra na amostra, gente. Aqui eu fiz só dois bloquinhos que cabia só dois bloquinhos na minha mostrinha, ó, porque ela é desse tamanho, ela é pequenininha, tá? Não é o caminho de mesa, é só para vocês terem uma ideia. E aí eu terminei, um, uma suposição, eu estou na última carreira que aí para vocês são sete bloquinhos. Aí o que, que eu posso fazer? Deixa eu tirar aqui o gráfico para ficar mais assim, para vocês verem melhor. Eu posso cortar essa linha, pegar ela, emendar aqui, puxar, dar um nozinho e já finalizar aqui para depois começar a segunda parte. Ou eu posso, porque no final o indicado que eu falo para vocês é fazer o em toda a volta do caminho de mesa um ponto baixíssimo para ele ficar mais durinho essas lateral aqui ou vocês já pode descer essa lateral que aí depois vocês não precisam fazer mas se isso confunde vocês já remata ele aí depois deixa para fazer tudo no final tudo certinho mas se vocês quiserem Pode já descer, e como que vai fazer? Eu já vou explicar como que faz o bico de acabamento. O bico de acabamento, vocês vão fazer uma corrente, e aqui, ó, na lateral, vai andando em ponto baixíssimo. Aqui, ó, como essa lateral equivale a duas argolinhas, vocês façam aqui, aí faz, ó, no pezinho. Vai andando em ponto baixíssimo todo o seu caminho de mesa. Para os iniciantes, gente, vai com muita calma, ó, cada argolinha é um ponto baixíssimo que você faz. Aqui, ó. Aqui tem faz mais uma Aí, ó, vou descendo. Agora eu vou descer. Faço no pezinho lá embaixo. Aí eu vou andando. Eu tenho um ponto, gente, um pouco apertado. Eu aperto muito a minha agulha. Tem gente que tem o ponto mais alongado. Olha aqui, é onde eu fiz aquele aumento. Eu vou dar toda a volta nele. Aí eu vou fazendo toda essa parte em ponto baixíssimo, porque aí é um capricho melhor para sua toalha, ela vai ficar mais firme, entendeu? Na hora de pôr na sua mesa. Só por isso. Se você não quiser fazer, se a toalha é sua, se você tá com quantidade pequena de linha, não precisa, não há necessidade, mas eu acho que é um capricho melhor para sua toalha, ok? Então a parte do bico de acabamento, acredito que não tenha dúvida. Agora, gente, vamos explicar como que faz a segunda parte do caminho. Quatro rosas. Eu desmanchei aqui aqueles pontos baixíssimos que a gente estava contornando para vocês saberem o como que faz, tá? Tá aqui, ó. Terminei a última carreira, que é a 108 lá da primeira parte. Aí, suponhamos que você pegou, colocou a linha aqui, puxou e deu o seu arremate e cortou com uma agulha. Ou se você for descer, você desceu aqui até chegar nessa linha aqui, ó. Que essa linha foi a que eu iniciei aquelas 291 correntes que foi da primeira carreira, Tá? Eu desci em ponto baixíssimo até aqui, ou eu cortei a linha aqui em cima. Aí, o que que eu faço? Se eu cortei a linha, ou mesmo que eu desci em ponto baixíssimo, tá aqui seu caminho de mesa. Pega ele, ó, a linha, aquela linha que tá solta lá. Você pega, vira ele, ó, virando, virando, tô virando. Aí, eu virei. Só que aqui ó, vocês estão vendo uma linha amarela amarrada. Vai falar professora. Que é isso, professora! Gente, lembra que eu comentei com vocês para deixar um bom tantinho, um tanto bem espaçoso. Acho que mais ou menos assim ó, de, de linha no começo, não deixar esse pouquinho que eu deixei. Porque Vou dar o motivo. Porque, gente, a, na hora que você virou, você vai já pegar aqui, ó, a linha. E aqui, ó, nessa argolinha aqui dela, ó, introduzir a agulha, tá aqui, ó. Eu acho que deu para ver, ó. Introduzir a agulha. Aí, eu já inicio as cinco correntes. Uma, duas, três quatro, cinco. Eu amarrei a linha na outra. Ficou horrível, horrível. Que coisa horrível, professora. Mas nós estamos mostrando para vocês o que, que acontece. Até a parte feia a gente tem que mostrar. Aí, eu, se eu não tivesse a linha, ó, se a sua linha tivesse num bom tanto esse nozinho não ia acontecer de aparecer, aí você fazia as cinco correntes da laçada e já faz o seu primeiro ponto alto. Deixa eu entrar aqui, ó. Aqui é, no meinho, aí achei, ó, tem um, o meinho aqui do ponto alto. Da carreira anterior, procura achar ele para ficar mais bonitinho. O seu ponto alto, pronto. Fiz o meu primeiro bloquinho na parte contrária. Aí agora eu vou fazer sete pontos altos. Aqui, gente, ó, é uma amostra, tá? Vocês vão acompanhar a sua primeira carreira que eu disponibilizei lá ou no blog, tá? Pronto, gente, olha, os sete pontos altos. Agora, gente, o próximo da primeira carreira... Seria os 13 bloquinhos, mas eu vou fazer um bloquinho só, tá? Mas lá na primeira carreira que vocês vão pegar lá no blog, da segunda parte é 13 bloquinhos, ok? Aí é, eu faço os 13 bloquinhos aqui na amostra, tá? Só um tá aí, gente. Nós vamos fazer. 22 pontos altos e aí eu quis chegar nesse 22 pontos altos para mostrar para vocês o porquê porque gente é, lembra que eu falei para deixar um bom tanto de linha um tanto assim é, na hora que iniciou por causa disso que aí, vocês, ó, procuram na hora que se esses 22 pontos altos, em cima de ponto alto é, da carreira anterior. Vocês vão fazer o... Vão introduzir a agulha, entrar aqui, e aí, ó, deixar sem fazer o, o último é, a última argolinha, ela vai ficar, deixa eu fazer novamente aqui, que ficou feio, ficou repuxado. Pronto, agora sim, ó, pega e, e fica dessa forma aqui, ó, deixa assim. Aí, suponhamos que a sua linha tá acabando, essa essa amarela seria o aumento... Da, daquele cordão que eu deixei aqui, que eu tô fazendo com ele. Suponhamos que ela tá acabando. Eu tô usando aqui, ó, uma linha vermelha só de amostra, só um exemplo. Aí, vocês vão pegar a sua linha da, da cor do seu caminho de mesa, ó. Tá aqui, ó. A linha, peguei ela. Aí, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão fazer como se fosse. O conduzido aí dá uma puxadinha, arruma as coisinhas aqui. Aí vocês pegam, deixa essa linha aqui, ó. A ponta que você usou, a ponta nova você deixa aqui embaixo para conduzir, junto com o restinho de linha que tá acabando. Daquela ponta, essa amarela aqui, vamos dar um exemplo que ela tá acabando. Aí vocês já iniciam com o seu barbante novo. E aí você já faz os restantes dos 22 pontos altos da primeira carreira, da segunda parte. Entendeu? Por isso que eu mandei vocês é, deixar um bom tanto. Que aí não vai ter linha para arrematar, vai ser. Sabe, a linha vai ficar invisível lá dentro, vai ficar bonitinho, certinho, só por isso que eu falei para vocês deixarem. Mas se você não deixou, não quis deixar, não tem problema. Na aqui ó, você pode virar ela, aqui ó, você pode virar ela, e na hora que você fizer o ponto baixíssimo. Você esconde ela. Tem essa opção também. Acredito que não tenha dúvida. A segunda parte, deixa eu pegar aqui. A segunda parte é igualzinha a primeira. Vocês vão ter diminuição andando em ponto baixíssimo. Quatro argolinhas, sete argolinhas, acho que dez argolinhas. 15, 16 argolinhas, desculpa, e para finalizar também 10 argolinhas. Vai ter também igualzinho a primeira parte, algum só aumento de eu acho que foi quantas? 4 ou 3. Me acertem aí eu, a quantidade. É, aumento de bloquinho da mesma forma da primeira parte eu poderia falar para vocês olha é só catar o, a receitinha lá que eu disponibilizei no blog a partir da segunda carreira ao contrário fazer ela. Tem gente que consegue fazer tem amigos e amigas que conseguem. Mas vai ter amigos e amigas que vai confundir. Até eu me confundiria, entendeu? Porque vocês têm que olhar com muita atenção para não dar erro. Então eu vou copiar de novo para vocês certinho, tá? Tudo certinho lá a segunda parte. Aí é só ir e fazer. Espero que tenham gostado. Se você gostou, dá o seu joinha. Que vai ajudar muito o canal. Compartilhe com seus amigos que mais gente vai fazer esse trabalho lindo. E se você não for um inscrito ainda, se inscreva, por favor. E se você tiver alguma dúvida, alguma sugestão, se gostou da aula, comente aí embaixo. Que na medida do possível eu respondo e a gente vai cada vez mais melhorando o nosso canal. Ah, e tem uma pergunta. E aí, o que, que vocês acharam desse novo método de ensino? Gostou? Não gostou? Precisa de uma mudança? Quer dar alguma dica? Pode dar que eu aceito qualquer tipo de dicas, tá? Fiquem com Deus, Deus abençoe a todos nós e até o próximo vídeo.